Das meninas da banda Ablusadas. Daqui a pouquinho a gente vai conversar com elas. Estamos de volta com o Brasil dos Gerais e agora a pauta é Produção Cultural. Quais os desafios e caminhos dessa atividade? Como anda a produção cultural em BH, em Minas e no Brasil? É sobre isso que vamos conversar agora com o produtor cultural e presidente da Fundação Municipal de Cultura, Rômula Vilar. Boa tarde, boa muito bem-vindo. Um prazer Rômulo. estar com vocês aqui. Então conta pra gente, você que tem dois livros sobre o assunto e uma vasta experiência na área, seja na entidade, entidades públicas, é, empresas privadas. Grupos artísticos. Grupos artísticos, né? cursos. Quais os segredos da boa produção uh, cultural? Os segredos, eu não diria mais. São, mas, muitos, é, são né? muitos, né? Os caminhos são. são... É, muitas vezes muito difíceis, né? sobretudo para os artistas, para quem está lá na ponta. É, nem sempre a, a, a produção e a gestão cultural são, são é, caminhos assim é, simples de serem trilhados, mas é, é um desafio muito grande para os artistas entenderem, entenderem a necessidade de se prepararem para esses novos desafios. Né? A produção cultural no Brasil, a gestão cultural no Brasil muda. Você acha que, que, que As pessoas têm que se profissionalizar mais para desempenhar esse tipo de, de atividade já é uma profissão. A gente pode chamar Não, de profissão. Sem dúvida nenhuma, né? Os produtores e os gestores culturais. Os produtores produzindo. Porque exigem mais, uma formação? Exige uma formação. E eu acho que são, são áreas muito próximas da, da administração, embora muitas, muitas vezes as pessoas não percebam isso. Né? Tem muita gente que faz assim informalmente, né? O que a gente mais vê no, no meio cultural hoje. Informalmente. Mas nem sempre funciona, é, né? Nem sempre, nem sempre conseguem avançar, né? Exatamente. É, eu digo sempre que, que a competência artístico-cultural, a competência da, lá da ponta, ela é fundamental, ela é básica. O público não se engana, então tem que ter qualidade artístico-cultural. Mas, para além da qualidade artístico-cultural, há que se ter também qualidade em uma série de outras. De outra, uma, há que se reunir também uma série de outras competências. Por exemplo: né? competências é, administrativas, é, competências de produção, competências de comunicação. De vendas, competência de, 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 de elaboração de textos. É, há que se ter nesse coletivo pessoas aptas a lidar com as questões burocráticas que hoje são cada vez mais acirradas, mais presentes no cotidiano dos artistas. Entre uma série de outras atividades. Mas ainda não tem uma graduação, né? Existem, Já existem tem? graduações no Brasil. Aqui em Belo Horizonte, Aqui em Belo Horizonte não. Aqui existem pós-graduações. Pós é. Graduações são poucas. graduações existem uma no Rio de Janeiro, que eu tenha conhecimento, um ah. curso de graduação. Uma no Rio, em Niterói, em, e em, outra em Salvador. Graduações. Geralmente são cursos de pós-graduação, existem vários pelo Brasil Sim. afora e as pessoas já perceberam a necessidade de profissionalizar isso que eu chamo aí do avesso da cena é. então não basta você ter um, um, uma atividade cultural um, um trabalho artístico cultural de primeira linha se você não conseguir se preparar para esses desafios que são imensos e né? um, Inúmeros. E a pessoa que quer que escolher esse caminho né ao contrário até dessa coisa do senso comum é uma atividade multidisciplinar inclusive né ele tem que transitar em várias áreas existe né? um perfil, exige um perfil um pouco mais mais é, abrangente né claro. então é, e é preciso é preciso mergulhar nisso né eu por exemplo venho da música né então eu eu, eu comecei com, com, como músico até um dia que eu descobri esse lugar que eu chamo de o um avesso da cena, né, nos bastidores. Fazendo para você mesmo essa produção não, cultural? Não, ou é é para pessoas? outras pessoas, outras entidades. Eu percebi que o meu lugar não, tá, não era no palco. E a partir desse momento aí eu consegui encontrar o meu lugar, e felizmente cada vez mais pessoas descobrem esse lugar dos bastidores. Né? Então nós temos aí, é, em Belo Horizonte, uma produção cultural Vasta e, e, e fortíssima, né? é impressionante, a cidade pulsa em todas as áreas cidade muito né? cultural né muito cultural E existem também muitos profissionais verdadeiramente capacitados e, e então a cena cultural da cidade é, é muito forte porque você tem bons artistas e nós temos bons artistas e temos também bons produtores e boas ideias, e né? e boas ideias é o mais ideia. importante né que a, cidade produção, a cidade produz nesse produção. nesse processo assim da produção cultural sobretudo nessa coisa da cidade né a gente tem visto muito evento na rua muito evento com edital e eu imagino que um bom produtor cultural precisa estar ligado né, em como que essas coisas funcionam. Sim. E aí aqui a gente tem uma pessoa que, que é um produtor cultural e que também está no poder público, né? Sim. Então, como que o poder público pode ajudar a produção cultural Sim. nesse aspecto e como a produção cultural pode ajudar o poder público? É Há uma, uma questão que eu tenho dito há muito tempo, que eu, que eu, que eu venho observando. Né? há um, um cerco burocrático se fechando em torno da produção cultural isso não é de agora já vem de algum tempo mas que está ganhando está é, é, tá se, se, se fortalecendo demais é um cerco muito, muito pesado né é, na medida que você busca um recurso público cada vez mais a gente surge é, editais. São muitas é, dificuldades. Muitas né? fontes de Muitos recursos obstáculos públicos. obstáculos para você Exato. atravessar até você atingir o seu objetivo. Exato. Quando você busca um recurso público, você toma para si uma série de atribuições do, no campo administrativo e jurídico. Então você tem que fazer as uh, prestações de contas e né? tal. E isso, é, eu, isso o que eu desanima sinto. Desanima muita gente? Muita gente. Muita gente se vê intimidada, até mesmo por falta de perfil. Acho até que existem é, artistas que dominam um lugar e outro né são bons artistas e são bons produtores e gestores mas a maior parte se vê é, é ameaçada por isso e, e, e realmente essa burocracia eu sinto que muitas vezes ela ela chega a ser cruel ela ser cruel e excessiva né? então por exemplo como gestor público nesse momento né eu estou eu estou numa posição de, de gestão pública, mas é... com o olhar de um produtor com olhar, cultural, claro, de fora, claro. né? Eu é venho do outro lado do balcão, Exatamente. eu acho que isso é importante para todos os, os gestores públicos observarem é, e, e, e perceberem que, que esse, esse cerco está forte demais. Sim. Então há um, há um desafio entre nós todos que estamos na equipe lá da, da Fundação Municipal de Cultura. E da, da nova secretaria ocupada pelo Juca Ferreira, uhum. nós temos conversado muito sobre isso, até mesmo com a área de planejamento da, da prefeitura, sobre a necessidade de trabalharmos, na, na, limparmos um pouco a legislação no que nos diz respeito, é, retrocedermos um pouco no excesso de burocracia. Uhum. É preciso, sim, per, é, proteger o bem público, nós estamos falando de recursos públicos que uhum. têm que ser bem aplicados. Mas há como é, desburocratizar um pouco e reduzir um pouco sem perder é, essa, é, essa proteção ao bem público. Há... O, que, o, que, o que me parece é, é que muitas gente, muita gente tem que estudar um pouco Sim. dessa questão de edital, né, de lei, é. para conseguir entrar com um o projeto. isso é necessário. É. Porque eu não... senão é difícil mesmo. É, para quem, vejo tá, esse... quem eu... não está acostumado. Eu não vejo esse movimento como algo ruim. Né? Eu, sou da, eu sou da época do balcão, onde levavam os recursos quem gritasse mais alto que quem tivesse o, o, o cacife político então, assim, maior. Tá então, está mais Então, eu, eu acho que é importante que a gente... que bom que estamos na era dos editais. Que bom porque claro, isso... é espaço Quando você tem nos editais é, comissões bem, bem estruturadas, você é. tem é, perspectivas de democratização do acesso a esses recursos. Então é interessante a era do edital é bem-vinda. agora é, os artistas quem tá lá, e as pessoas que, que trabalham na ponta é, precisam entender que os tempos mudaram. Né? Então até a década de 80 e você tinha por exemplo tomando como exemplo a área da música, você tinha as gravadoras, que solucionavam todo esse trabalho ah. invisível de, de, de bastidores, os artistas só criando, Sim. mas eram muito poucos, eram muito poucos e geralmente nas cidades de Rio de Janeiro e São Paulo. É. Então so, a única alterna, as, as únicas alternativas para um artista que quisesse se que colocar fora desse eixo, né? que tivesse fora desse eixo era se mudar para uma dessas cidades. Não. E passar por esse crivo, desse funil que era muito estreito, ou, ou ficava na mão de um empresário, um, né? um agente. É. Mas hoje, é, eu acho que a perspectiva precisa, a gente precisa pensar numa outra, numa outra perspectiva. É, cada vez mais se é, torna -se possível para um artista permanecer no seu local de origem, independente de ser uma grande capital, uma grande, uma cidade do interior, desde que ele consiga é, trabalhar a parte de formação. Ele precisa se formar para essa nova realidade. E desde que ele tenha informação. Então, quando ele tem formação e informação, ele ganha perspectivas de, de viver de arte e cultura. E, então, às vezes, produzir o seu próprio trabalho, né? Porque às vezes ele não tem um recurso para contratar um escritório de produção. Sim, etc. esse é um outro ponto, Patrícia, né? bastante delicado e é um outro grande é, desafio. É, como a produção hoje exige competências múltiplas, não dá, e eu não acredito mais, em carreiras isoladas, em artistas isolados. Então, assim, eu fico muito assustado quando eu percebo na parte de muitos artistas que eles ainda pensam que um dia o talento deles vai ser descoberto. É. E isso não vai acontecer. É. O processo não é esse, do processo da descoberta, isso funcionou até os anos 80. Hoje, é, a, a realidade é outra. E você não tem, muitas vezes, recursos para pagar as pessoas à sua volta. E qual que é o caminho, então? É o caminho do coletivo. Eu brinco com, com, com meus alunos né, nos meus processos de formação, assim, gente, vamos começar a olhar para o lado, é só olhar para o lado, vamos, vamos, vamos olhar para o lado, de repente você vai encontrar a sua prima, que ela tem um perfil de gestora, ela tem uma sensibilidade, ela, ela, ela gosta do seu trabalho. Né? Então, eu estou criando essa prima Sim. fictícia, é. mas é isso, as pessoas precisam começar a descobrir que se não for pelo caminho do coletivo elas não conseguem porque não conseguem se estabelecer porque o cerco burocrático é pesado é forte vamos saber das meninas aqui como que elas fazem aí para sobreviver nesse mercado aí, tão tão difícil e competitivo olha essa luta do coletivo né como é forte é, nós somos totalmente integradas com a cena porque aqui todos já participam de bandas e projetos culturais há mais tempo inclusive isso foi algo comum para a gente se reunir enquanto abusadas né eu acho que até a Roberta consegue falar um pouco também como é que foi o processo porque a gente para fazer o uh, a organização né que é amanhã gente lá no museu de arte da Pampulha das mulheres no museu ah foi muito muito, muito olhar ao lado, olhar para o mundo aí das mulheres uhum. empreendedoras, e mulheres que, que fazem realmente arte, né, desde a da música, a literatura, gastronomia, fotografia e foi uma experiência muito gostosa de fazer realmente em coletivo, né, eu acho que sem fazer dessa forma realmente seria impossível realizar. Não funciona, né? Se não, todo mundo agregar não forças aí. A gente tem, inclusive, alguns coletivos, é, Alguns não, eu nem vou caracterizar como coletivos, alguns grupos de artistas, isso é muito comum ainda a gente encontrar, alguns grupos de artistas que têm, é, por exemplo, são cinco integrantes, né? Você tem cinco pessoas que estão no palco. Mas apenas uma pessoa é, se dispõe a fazer eu diria, a o, o serviço em sujo. <laughs> que é a produção, é, é, mas é isso, o serviço em sujo é a é produção, a é a gestão, entre aspas é a, a comunicação. Coisa, né? Exato. E aí, esses são os fam... esse, esse, essas pessoas que querem muito, esses artistas querem muito ver a coisa acontecer, né? Acabam tão, pegando Acabam isso. pegando e se tornam carregadores de piano. Só que as, esse modelo dos carregadores de piano não funciona. Não. Porque os carregadores de piano uma hora se cansam e eles concentram todo o conhecimento do, da, da produção e da gestão em si, eles, eles reúnem todos os conhecimentos. Se essa pessoa sai desse grupo, o grupo simplesmente acaba. acaba porque o conhecimento é concentrado em uma única pessoa, esse modelo é muito de alto risco uhum. e, e gera muita frustração para os artistas que, que, que ocupam esse lugar de carregador de piano. Não. E muitas vezes isso ainda tem uma outra crueldade nessa história. O, a pessoa, o, um dos integrantes é o carregador de piano, mas na hora de distribuir os ganhos, o ganho tem que ser distribuído democraticamente. Por igual. Por igual. Isso você inviabiliza a vida financeira do carregador de piano. Sim. Então esse modelo é muito mais recorrente do que a gente imagina. A gente vive uma época que isso está acontecendo em várias outras profissões, né? Então você imagina, por exemplo, no nosso caso de jornalismo, né? Assim, antes você tinha uma pessoa que ia para gravar, o outro que ia para fazer entrevista, Sim. e o outro que ia fazer operação de VT e não sei o que tal. Então, hoje em dia o cara sai com uma câmera e tem que se desdobrar nisso tudo, né? Então. Eu acho que a pergunta que eu vou fazer para você vai um pouco nesse sentido. A gente, hoje em dia, tem que se especializar em várias, em várias frentes, porque não há muito espaço mais para uma pessoa que seja especialista em uma é. única coisa. Né? Então, é o caso, por exemplo, hoje do artista, que não pode ser só o cara que vai subir no palco e cantar, igual a Pati falou. Vai ter que também saber Sim. alguma coisa de produção, vai ter que saber alguma coisa de divulgação, senão Sim. o trabalho dele não anda. Mas, em que medida. Esse tipo de, de abrangência, na sua opinião, pode comprometer esse trabalho como um projeto maior. Assim. Tá, é legal. Tá, o que eu quero perguntar é o seguinte: é muito legal a pessoa saber de muitas coisas, Sim. mas essa divisão ela precisa acontecer. Ou você acha que não precisa de acontecer? Eu acho que precisa acontecer. Eu, eu gostaria de responder te dando um exemplo, um exemplo que eu vivi uhum. de, de dentro, que é o exemplo do Grupo Galpão. É, eu fiquei 18 anos é, no, no planejamento do grupo do Galpão, como a, é, assessor do grupo. Tal. E o grupo tem uma história, inclusive no, no segundo livro junto com o Chico, que eu escrevi junto com o Chico Pelúcio, a gente tenta desvendar exatamente essa trajetória do Galpão e é do Galpão coletivo, Senhor, né? muito coletivo, Não. mas na perspectiva da produção e da gestão. Né? A gente tinha muitos registros artísticos, mas a gente foi tentar dissecar. Tipo, por que, que deu certo? É, por que, que, por que, que dá certo? E, e, e eu encontro isso lá na gênese do grupo. É. Essa, essas, essas outras competências, eu falo muito disso, é. né? Então, o grupo lá naquele momento já tinha um olhar muito apurado, já tinha as, as tais competências artísticas que o público vai exigir, é. mas tinha também pessoas com, com talentos... Ou, com outros talentos. E eles souberam, é, souberam é, aproveitar muito bem a, as competências de cada um para além do artístico. Então o grupo sempre teve essa perspectiva. do coletivo é, é muito colaborativo nesse sentido né? e até hoje, é, grande parte dos artistas do grupo se dedica, se dedica a, a, a tarefas outras que não sejam o artístico. Uhum. Mas eles foram descobrindo, com o passar do tempo, de uma maneira intuitiva, claro, mas eles foram descobrindo que, que havia outras competências, percebendo que, que como, como as coisas for, começaram a se tornar mais complexas, a produção e a gestão começaram a, a ganhar contornos mais complexos, eles foram descobrindo que eles precisavam de mais pessoas. Então, eles se cercaram de pessoas. Então, hoje, é, o grupo é composto de 12 atores né? e são 65 pessoas na equipe. É muita, muita gente. gente. É muita gente. Para fazer a coisa funcionar, é, pra né? Para fazer a, o, o, a roda girar, girar, mas aí, é, eu estou falando de galpão senhor, eu estou falando de equipe técnica, estou falando de equipe de comunicação, equipe de produção. Então, eles, eles podem mergulhar numa sala de ensaios e fazem isso muito, e focar muito no bem. E focar na, na criação e passar. Horas, horas e horas dedicadas exclusivamente, dedicados exclusivamente à criação, porque sabem que da porta para fora tem uma equipe cuidando, né? de tudo. cuidando de tudo. Agora, isso é uma coisa construída. É claro que eles começaram, cinco artistas, lá no, no início dos anos 80, com nenhum recurso, se mambembando por, por, pelo Brasil, mas eles tiveram esse olhar para entender que, e, e eu vejo isso em outros grupos, outros coletivos, né, que percebem que, que precisam trabalhar, dividir melhor o trabalho. Então, essa, essa, essa é um, esse é um dos, dos aspectos. E acho que e é bacana, porque assim, você está dizendo que são 65 funcionários naquela estrutura, para 12 atores ali, mas que provavelmente esse núcleo duro dos atores ali também tem uma ideia do processo como um todo, eles Vocês não estão alheios àquela não, eles coisa. Eles não se retiraram é. do trabalho. Pelo contrário. Né? vários deles ali continuam, Continua. apesar de terem todo de, essa, essas 50 pessoas, 50 e poucas é pessoas ajudando. junto deles, acompanhando ali acompanhando, o passo a passo, então né? fazendo e, e é, mas eles não largaram mão disso porque é uma questão de sobrevivência. Hum. Eu fico muito aflito quando eu percebo aqueles artistas que, que deixam que, tudo que, na mão tudo de... na mão do, produto, do, do produtor, produtor ou que passam uma vida inteira esperando que a solução venha de fora, que, esperando que, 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 que é, um, o produtor eu brinco sempre montado num cavalo branco que virá para salvá-los <laughs> e, e julgá-los ao estrelato isso não vai acontecer gente isso não acontece não é por aí o caminho é um caminho de construção por isso que eu sugiro o exercício de vamos olhar para o lado vamos olhar para o lado e vamos compor quem é que está no entorno aqui que pode fazer as apostas as, as mesmas apostas que os artistas se dispõem a fazer a outras pessoas com outras competências que poderiam estar juntas fazendo. Sensacional. Então, Vamos encerrar esse bloco é, mostrando um pouquinho do seu livro, então, sim. O Avesso da Cena, Notas sobre Produção e Gestão Cultural, rômulo Avelar. Dez anos já, né, Romulo? Dez anos de lançamento, de lançamento desse lançamento. livro. É. E, e ainda atual sim esse livro para mim para minha tranquilidade e satisfação ele é, ele é bastante atemporal claro que tem alguns aspectos que já que já caducaram 10 anos fazem uma diferença mas é, ele ele é um livro que, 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 que conta muitos casos de, de êxitos de fracassos eu entrevistei 53 pessoas profissionais de várias áreas no Brasil que foram extremamente generosos cedendo materiais é um livro com uma linguagem mais mais Prática mesmo, eu venho da prática, então eu, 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 eu tentei trazer esse olhar, né, da, da, E você dá cursos também, sim, né? Também. É, já contabilizo aí então, 108 tem. cursos. Universidades é, que adotam esse sim, livro aqui, né? pelo Brasil inteiro, já rodei o Brasil inteiro. Sensacional. É. Que bom. Ô, gente, eu tenho que chamar agora um rápido intervalo, mas antes, vamos, vamos de mais uma música? Vamos? É. Vamos lá. Qual a participação? Oh. No. That's all right. <laughs> That's all right. <laughs> <laughs>